Esta hora em todo o mundo se vivesse esta alegria. Mas há quem sofre na terra com o ódio, com a guerra e sem o pão de cada dia. Portanto, amigos meus, vamos dar graças a Deus, evocando os seus louvores, agradecendo a Maria, toda a paz e a harmonia que vivemos nos Açores.
ação. Peço a vossa permissão para de moda mudar. Tenho o direito de os exigir, silêncio quero pedir para o assunto que vai entrar. Já apresentamos, são as noivas do Zequinha. E a respeito de namoradinhas, tu quando é que te namoras? O ex me namorou quando eu bem quiser. Olha uma linha. Tu não me venhas chatear. E quando quiser uma melhor, eu sou bastante para procurar. Então eu só te estava a perguntar, para que é que tu te estás a aborrecer? Tu quase é que zoas, mas eu não te vou sofrer. Mas tu como tu és, nunca chegaste a namorar. O quê? Epá, raparigas, é o pontapé. Eu é que não estou interessado. Tu nunca digas isso a ninguém. Isso são coisas inventadas. Junte ali à minha mãe. Não é verdade? Se eu já não tive duas namoradas. Já que namoraste duas donzelas, diz a gente o nome delas, anda lá. A gente quer ver. Isso eu não sei. Foi coisa que eu nunca perguntei, mas eu hei de saber. Olha, a gente está sem B.O. Tu para mentires, é salvado. Este? Mente a toda a hora, eu nunca teve namorado. É verdade, isso é mentira o que está a dizer. Vamos para vocês embora, eu já estou a ficar chateado. Ajuda-me, Nossa Senhora, a ser um homem que me dá. Zequinha, por que estás a chorar? A escaparmos com doido? Quero namorar, mas eu não sei como é que vai ser. Então? Em frente a essas mulheres! Ah, tantas perifiolas! Só se tu disseres como é que se namora! Queres me ensinar? Queres? Tu por acaso sabes ler? Por acaso sei! Olha, então eu vou-te oferecer este livro que comprou aí! Ah, mas eu não quero este teu! Eu quero-me namorar! Deixa-te lá de intrigas! É isso que este livro distingue! Zequinha, este livro é que ensina! É como se namorar raparigas! O quê? Será verdade o que este gajo está a dizer? Vamos, claro! Isso vem muito para me namorar! Então, eu vou longe de não te separar! E se isto der resultado, eu digo-te o juramento! Tu é que vais ficar convidado para padrinho do meu casamento! Calma que eu vou-te esclarecer! Padrinho, ele é com certeza, mas ele não julgo que vai ser padrinho à francesa! Fazemos um lindo coate. É verdade! E gosto muito de ti e estou ansiosa para casar. Diz, minha querida, tu eras capaz de namorar outro alguém? Eu? Nunca! Nunca! Nunca na minha vida, só tu e mais ninguém! Querida! Eu tenho seguido os teus passos. Eu adorava passar a vida amparado nos teus braços. Minha coisa mais doce.
Ai, livra-me deste castigo. Eu dava fosse que fosse, se tu quisesse namorar comigo. O que é que estás para ele? Diz-me, se és meu amigo. Este gajo não tem nada que saber e sou cá comum. Olha, vejam bem vocês. Ele comprou este livro algum sequer. Não, não. Eu estou aqui a estudar inglês. Não percebo nada disso. Só para fazer saber falar e americano. Então, se é isso que estás a aprender, já sabes dizer thank you. Não, não. Eu só sei dizer a shit for you. Querida, tem dó deste mendigo. Tu és uma coisa lindinha. Desculpe, estás a falar comigo ou é impressão minha? Mas cáudia Nossa Senhora, eu com esta aqui eu não contava. Vocês querem ver a bola, mas sinto que o esperava. Estás tu a insinuar? Não te percebo, meu amigo. Eu quero uma namorada. Deixa-me-te ver bem. Mas eu não sei se vai ser com tu. Bem, sendo dessa maneira, se outra não andas a procurar. Eu por acaso sou solteira, podemos te namorar. Será verdade o que estás a dizer? Ou será que tu não estás a mentir? E posso-te com? Podes. Espera que eu vou ver nesta outra página a seguir à página boa. Morrerei só por te amar. Lutarei pela nossa união. Tu de lá vão traz um rua. Olha, eu enganei-me, eras tu. Nas entranhas do meu coração. O teu falar tem peso e medida. Adoro os teus lábios sorridentes. Estou tanto comovida. Nunca na minha vida ouvi frases tão atraentes. É como tu vês. Eu acho que me safei. Eu ainda vou aqui só na página 3. A grande livro arranjei. Se isto a ti te comove, a mim também me comove. E se este livro tem tanta fama, lá para a página 29, a gente já dormia na mesma cama. Tá, tem safada, que ele está encarreada.